Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal. Prazer, pra quem não me conhece, meu nome é Richard Dubovic. Tá aqui nas redes sociais, me segue lá e eu faço a video react. E o video react de hoje é mais uma pedida do Israel. Um beijo, ele pediu pra me reagir a tweet da Wassa, que é a Monilde ali do Mamamoo. Esse já tem uns 4 anos. Bora reagir. Tá muito calor aqui, gente, no Brasil, na Europa. No meio do calor do mundo. Começar, hein? Morto lendo. Não vou mais ler. Aquela parte. Eita, que é isso, gente? Apaga. Ficou meio estranho isso. Nossa, o cabelo tá bonito, gente. Parece aquela boneca do Round. Eu tô te dizendo, você não merece ele. Quem disse que ela merece? Não merece. Pra mim, não. Aquela... Amei a estética, gente. Amei a música. Amei. Teve dança também, teve drama também. Teve uma parte ali teatral que eu não entendi direito. Lembrou o Pablo Vittar e o problema é seu. Vocês lembram que ela aparece assim, ó, naquela parte toda com um véu ali? Mas o final, por que que ela tava lá embaixo da sala? Ela ficou meio estranho. Enfim, mas eu gostei. Agora me diz se você gostou do tweet, deixa aí seu comentário. Deixa um comentário também de algum outro vídeo que você quer que eu faça. Te convido pra assistir mais vídeos aqui no meu canal. E não esqueça de se inscrever, deixar o like e me seguir nas minhas redes sociais. Até mais.